Davi. Olha, viu? Ele vai comer aqui, ó. Aí, aqui. É? Tá gostando, Arthur? Acabei chegando. Grandão. Aqui no raso pra vaga não tomar. Sai de baixo, sai de baixo, senhora. Pegar um na rua pra gente assar de noite. Será bom. Será que ela não vende não aí? Aí ele pula, não pode não. Assar de noite na churrasqueira. Aí. Ah, era um isso. Não pode jogar, botar a mão dentro da água, hein? Jogar pra cima. Joga pra cima todo de uma vez? É. Olha aqui, tá lá. Eu assinaram que cai. Não, já não pode. Ó, aqui mais.